Ah, opa, e aí, meu camarada? Tranquilo? Ô, você mesmo, mãe. Ah, tá ligado? Clica nesse botãozinho aí. Clica aí, vai. Conheça o Keydrop, o melhor site de aberturas de caixa. Com ele, você pode criar batalhas maneiras e conseguir tirar aquela skin daquele inimigo seu. E além disso tudo, você pode dar upgrade nas suas skins e conseguir aquela skin tão desejada que você queria. E também, abra 7 caixas grátis todo dia. Use o meu código TARU ou então clique no link na descrição para ganhar R$ 2 e 10% de bônus no seu depósito. Olha, rapaziada, é o seguinte, cara, antes de começar esse vídeo aqui, só queria pedir para você aí, mano, deixar o like no vídeo aí, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, para ajudar o canal a bater 10 mil inscritos, família. Fechou? Conto demais com a de vocês. E, família, é o seguinte, não se esquece também de correr lá no meu Instagram e me seguir com dois pés na porta, família. Vou começar a ser ativo todos os dias aí com dois pés na porta para vocês, mostrar meu dia a dia e tudo, fechou? O usuário está aparecendo na tela de vocês, ou então você pode chegar e clicar no link na descrição, demorou? Tamo junto e bora pro vídeo. Vou ficar aqui no ticket, tá? Já ouvi Markelov, mas ticket não. Voltão? É. Cara, já te Gordinho falaram que tem gostoso? a voz do Taru, Já mano. falei que eu Mas sou eu sou o Taru. Que bem, bem, bem. Tá Oxi, zoando meu, então, Taru, velho. Sou eu. Serão, mano. Serão. Valeu, velho. Ó, assina meu perfil depois. Caiu, caiu bem, caiu bem. Salve. É. Dois B ainda. Palácio, palácio, palácio. Mano, que é isso, cara? O moleque tá fazendo lurk. A C4. Dois CT, cara. Por quê? Tem caverna. Mano, não tá dando pra dar pique mais não, rapaziada. Qualquer não, peitinho não, que você dá, os moleque te fuzila. Sanduíche. Comeu liga. Passou. O cara matou o cego. Caixa fogo menos. NMA. Boa. É. Teto, pô. Passou o teto no tona. Olha a hack aqui. Passou um Bob. Meio. Carroça. Aí guardou. Show. Boa, Zé. Que camaro tá aqui? Ah, troliga e trola. O cara não erra o tiro varado, meu filho! Caralho! Eita p***! Teu parceiro lá, o BRD, pô. Nossa, eu queria dar espirra há muito tempo, viu? Ficou meu jungle já. Tem B aqui. O meu jungle. Vendo. Abre palácio, mano. Ai, meu Deus do céu, tô sendo totalmente anulado. Ah, que eu tô morrendo. Completamente anulado. Pelo amor de Deus, velho. Peguei um rato. Vamos pra A, velho. Nossa, liga, liga, liga. Liga. Ah, tá sabendo pra caralho, hein, véi. Viado, esse moleque tá... RD Zika tá sabendo demais. Os moleques fecha a lobby pra chutar. Uma carreira do palácio. É smoke! Que p*** é essa, viado? Ele errou um varado na vana. Vai, tenta matar de lado. Ah,
Ele tá cheatado, ele tá cheatado, ele tá cheatado, ele tá cheatado mesmo. C4 lá, C4 caverna. Opa! Tá lá, tá travada a caverna. Tetas, tetas, tetas. Pulou, pulou a cabecinha. Olha esse menor! Olha lá! Ele tá cheatadaço, mano, que lixo! Ele deve estar os 5 juntos. Deve estar os 5 juntos lá, mano. E o cara. Caralho, do nada. Ó, meio um. Liga. Aí, galera. Muito bem. Já que tem. Não dá, mano. É impossível picar meio. Tá feito. Sai do CT, tá indo pra B. Nossa. Tá, tem. Ah. Já passou a janela. Cai contra o BRD cheatado. Boa. Ah, essa é boa, essa é boa. Ali, mesmo assim eu consigo trocar com um cara cheatado, velho. E meio. Ligação. Olha o lurker dele. Ele joga um padrão, tipo assim, mano, cada um por si no mapa e ninguém sabe o que fazer, tá ligado? O cara acerta o time certinho, tá ligado? É, isso que eu f***. Cara, tava escondido no Tetris, mano. Só me f***, olha isso. Daqui a pouco eles vão falar que você tá cheatando. Bago, bago. Ah lá, começou, se liga. É, sempre assim. Cadê a volta que eu ganhei? Parou, parou, jogou bem pra caralho. Ah lá, ah lá, ah lá, ah lá. Dito e feito. Dito e feito. Tá chorando pra mim agora. Dito e feito. Que feio, mano. É sempre padrão. Tem mais smoke aqui, mas eu tô de mira. Caverna. Liga, liga! Ele mirava em mim, velho. Nossa, sai, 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 sai! Que pariu, sai, caralho! Esse moleque me assustou no coração. Pera, deixa eu respirar. Vai, que smoke. Só bora, só bora, só bora. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Bang aí. Tá cego, como é que tá cego? Sobra aqui. Ele é rato. L, L, L. Boa. Costas 1, costas 1, costas 1. Tapete tem 1. Vai ter costas e L, 100%. Mercado. Peguei tapete. É o BRD, oh, fortíssimo. Acho que não tem ninguém, eu vou dar o clear na van. Cuidado de van, só, mano. É sol, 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 sol. Um de vida sol, um de vida sol, um de vida sol. Vou jogar pra mercado. É.
Costas, costas, tapete. L70. Costas, tapete 54. Mercado L e costa. L, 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 L. Tem informação desse. Perdido. É o BRDZ, cara, lá. Tá fazendo lurk dele em algum canto. O time vai na A e planta na B. O time vai na B e vai planta na A. É um gênio. Nossa. Tá bom, tá bom. Que isso, cara? Que p*** é essa? Assim. Aqui é fechado. Mano, eu não tô entendendo esse cara. Ele não para de strafar, não, velho. Os dois tá aí, os dois tá aí. Não, não. Você tá. Tá dando costas, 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 comendo rápido aí. Já caí lá, mano. Colado, colado, comeu meu Otávio, comeu meu Otávio. Cara, o cara só comeu meu Otávio. Ruxou meio, ruxou meio. Meio, dois, meio. Três meio, três meio. Como é que ele sabe como... Mano, o cara vem de USP, m***o! Nice. Vou espiar, vou espiar. Deve ser o do B. Tem palácio. Palácio e bombe. Palácio rushou. Vou pegar esse palácio aí, Hans. Boa, Hans! Mata o canguru aí, ó, esse lixo. Boa! Coloquei cabecinha. Ah, default! Default agachado. Pô, viado, olha a bala que eu tomei, filho. Eu fui treinar, tomei só uma também. Meio, meio. Acelera, B, acelera, B, acelera, B. Tomei, não, tag. Nada B, mano, aparentemente. Buguei. Tem L. Nada B, o quê? Tem um moleque na B aqui escondido! Essa! Vamos ver se esse ângulo aqui eu morro. Caralho, o cara demora dois dá pra ruxar, mano. Olha isso, velho. Que? Base TR, base TR pra. O mercado no show, tá? O mercado no show, pode vir ver, pode vir ver. Pode chegar ele agora. Dois alvos no mercado. Ah, não. Só tem L. Toma a HS L. L, L. Toma a HS mercado. Ó, oh, 5 juntas lá, falei? Falei? Vou analisar a demo aqui, rapidex. Infelizmente vai ter gente no YouTube aí que se diz o Murilo RT, mas quando vê um cara assim, fala que é choro. O cara sabe o nome de todos os cheaters. Mas pera aí, pros caras, oh, Hans. Eu sou cheatado porque eu sei chegar mirado. Mas um cara, esse BRD Zika aí, não é cheatado, não. É choro. Vamos ver a demo aqui. Ele entrou mutado. Ó, a movimentação dele horrorosa. Essa bala que eu extraí. Nossa senhora. Tá louco. Ele não puxa spray, cara. Tá, pode sair já. Ó, essa, vamos ver essa bala, vamos ver essa bala. Ó, ele tá mirando em mim, ó.
Ele tá. Eu posso afirmar. Nossa, ele parece um bot. Todo torto. Ai, que filha da p***, mãe. Brasileira. Aí tentar atirar no Hans. Que tempo de reação bom, mano. O foco dele era o Hunter, ele virou pra liga. Que tempo de reação maravilhoso, cara. Olha o flash no vídeo. Ó, me seguindo na, segui na parede. Olha isso, cara. Que ridículo. Olha, ó. Beleza, vamos ver. Olha, parece um volante. Cara... Olha isso. Toma, Hans! Sem info nenhuma. Nossa, ele nem disfarçou, mano. Ó. Olha lá, cara! Que delícia! Ó! Oh! Toma, Hans! Ai! Bem feito, Hans, seu lixo. Ó. Ó! Mano, eu achei que ele tava tentando disfarçar. Ele nem disfarçou o cheater, meu filho. Toma! Uava, bem feito. Ó! Meu Deus, gente. Ih, puxou. Toma! Movimentação toda pra frente, olha. Toda reta, olha. Parece os moleques da mentoria. Tá porra. Toma aí, meu filho. Ó, Hans. Ele mirou bonitinho, tá? Não foi nem varado o flicante. Foi mirado bonitinho. Toma. Olha. Morreu pra mim ainda, que ruim, cara. Nossa senhora, olha! Olha, filho, entra seco, entra duro, entra firme. Entra firme. Olha a movimentação, ó. Abertura meia lá, ó. Ó o bot. Que moleque ruim! Que moleque ruim, gente! Sem o cheater ele não mata um, viado. Ó. Ih, puxou na parede. Teve gente que ainda pediu pra analisar, cara. Ainda bem que eu analisei. Ó. Olha, puxando sem dó. Ele quitou pra ligar no full. Ó. Mirando. Olha a vida dele. Olha. Ó. O cara tá atirando, correndo e não tá espalhando, viado. Que da hora. Que cheater é esse, mano? Qual cheater que é esse que o cara atira? Olha! Porra! Ó! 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 Toma! Toma, boava. Ah, por que eu analisei a demo? Isso aí é pros pseudo Murilo RT que não sabe o básico do CSGO e fica falando que eu sou chorão. Vai pro vídeo. Da hora. Let me wake up, penthouse, shake up, filling up, day cup, you ready, shit, raise up, I'm ready for confetti and party until it's gone, how long we get it right?